E no vídeo de hoje, pessoal, vamos conferir Deadly Decisions no Roblox, um jogo de perguntas e respostas. Se você acertar a pergunta, ou a resposta, né? Você continua. Se você errar, é F pra você, beleza? Vamos lá começar então, pessoal. Votação aqui e eu tô vendo que vai ser comida, pessoal. Pergunta sobre comida. Acho que eu vou me dar bem, hein? Vambora. Começou aqui, ó. Qual o país que consome a maioria do chocolate por pessoa a cada ano? Tá todo mundo indo pra Suíça? Eu sei que lá tem a produção de um chocolate bom, né? Agora, se a maioria dos consumidores tá lá também? Ah, eu já não sabia não, mas beleza. Tá certo, pessoal. Boa. Eu sempre soube, nunca duvidei da Suíça. Próxima pergunta. Vamos lá. Como é chamado ketchup na Austrália? Tem ketchup ou tomato sauce? É molho de tomate. Ketchup seria engraçado, né? O inverso de ketchup é tomato sauce. Aquela lá pareceu mais uma piada. É isso, beleza. Talvez seria ketchup em Ohio, não sei. Próxima pergunta. Qual que é o prato mais popular japonês? É sushi, né? Tem a wonton soup, mas eu acho que sushi... Eu nem sei se aquilo ali é um prato de verdade, eu não conheço. Mas sushi com certeza é muito famoso. Tem uma pessoa aqui dizendo que é japonesa e tá respondendo sushi? Então deve tá certo. Boa. Vai abrir porta ou não? Obrigado. Pergunta número 4. Qual que é o tipo de comida que é chamado por BLT? É bacon, lettuce e tomato sandwich. Esse aqui, ó. Bacon, alface e tomate. Um sanduíche. BLT. A outra opção era com feijão no lugar do bacon. Imagina. Tá, beleza. Deixa pra lá. Meus amigos. Isso que dá não saber o que significa o sanduíche, né? Agora, pronto. Vocês chegaram tão longe, né? É hora de nos divertirmos um pouquinho. Esse aqui é um amigão que tá controlando todo o jogo. O chão é lava. Pula em algo. Mas o quê? Aqui, ó. Vou subir nesse aqui, ó. Sobe aqui. Isso. Aqui a gente tá tranquilo, eu acho, né? Não, não vai subir na minha cabeça, minha querida. Eu tô com medo de pular e eu ser jogado pra fora. Então eu não vou pular. Aí, beleza. Agora eu posso. Continuando a competição, então. Qual que é o prato nacional dos Estados Unidos? Pizza ou hambúrguer? Eu ia dizer que é pizza, mas é... Todo mundo vem pra cá, então vamos de hambúrguer, né? Eu sei que fast food é muito popular nos Estados Unidos, mas eu não sabia qual dos dois ali. Hambúrguer, vambora. Pergunta número 7. Qual que é a única fruta com semente do lado de fora? Strawberry. É isso. Do lado de fora da... Da pele, digamos assim, da casca, né? É isso. Ou podia ser caju também, né? Podia ser caju, né? Mas o joguinho não conhece caju. Aí, galera, referência pro Doors. Que legal. Próximo. O que acontece se você colocar ovos velhos na água gelada? Eles flutuam ou explodem? Vamos de flutuam. Não deu nem tempo de eu ler a pergunta direito. Acabou o tempo. Mas eu acertei na sorte. Não é porque eu sabia, não. Eu já vou tentar ler a pergunta bem rapidão, porque... Olha isso. Estamos aqui num palco. Ah, todos os sobreviventes. Aí todo mundo que chegou até aqui são os vencedores. Tamo junto. Boa. Eu gostaria de responder perguntas sobre bandeiras dos países. Tomara que mais gente escolha essa opção. No meio vai. Isso, isso. Bandeiras dos países. Algo me diz que eu vou me dar bem nessa competição aqui, beleza? Bandeira da Alemanha, ok. Eu não vou nem ler o texto, só vou direto na imagem e na resposta. Alguém respondeu Dinamarca? Alguém ficou pra... Ah, não, ele tava só de graça, né? Tava só de graça. É a Alemanha mesmo. Resposta correta, bora pra próxima. Assim que a porta abrir, né, tá demorando. Opa! Lógico, todo mundo sabe que aquela bandeira ali é da Argentina. Não, melhor não ficar fazendo graça. Brasil, Zuzu! Easy, o pessoal respondendo aqui, quer dizer que o pessoal conhece, né? Boa. Ninguém errou, vambora. O pessoal tá falando que eu tenho um checkmark. Eles vão me perguntar por quê. Próximo. Batata quente, não segura bomba. Ah, é um minigame, pessoal. É um minigame. Aí tem que um passar a batata quente pro outro, né? Cadê? Não tá comigo, né? Tá com quem? Tô vendo ali, galera, umas faíscas ali no meio, ó. Acho que tá com aquele amigão. Ele não tá entendendo como é que joga, eu acho. Ele não tá entendendo. Ou ele tá deixando pro último segundo pra entregar pra alguém. Ah, não. Não vem entregar pra mim, cara. Sai fora. Ó, a menina ali tá com ela, ó. Tá com ela ali, ó. A bomba tá na tua mão, minha querida. Oh, meu Deus do céu. Senhorita, eu não me importo. É o nome dela. Percebi mesmo. Tá, vambora. Continuando, então. Bandeira da Nigéria. Aê. Só vamos, só vamos. O pessoal ficou ali. Eu não entendo, cara. Sério mesmo, vocês acharam que aquela era a bandeira da África do Sul? Vocês estão de brincadeira comigo, né? Ali, os amiguinhos sendo deletados do jogo, olha que legal. Aquela animação ali é bem legal. Próximo, bandeira do Canadá. Ah, não, mas temos aqui uma interferência. Chegaram longe, vamos nos divertir. Ele tá furioso, pessoal. O organizador ali dos Jogos Mortais, ó. O lugar com menos pessoas é o que vive. Aqui, fica isso. Porque mais gente ficou pro lado de lá, certo? Ah, o pessoal ficou em cima pra esperar o último segundo. Mesmo assim, nós ganhamos. Boa, meus queridos. Ali tinha 5 players, aqui tinha 4. Como que aquela garota não morreu? Como que você tá viva? Ué? México, México. Vai lá, Espanha, vai lá pra Espanha, vai lá pra Espanha. Isso, vai lá. Isso,
Vai, vai. Ah, ele conseguiu. Era pra ser um competidor a menos. Boa. Resposta correta. Será que acabou, pessoal? Tô achando que acabou. Ah, não. Ucrânia. Vou ficar aqui na Rússia até o último minuto? Ah, todo mundo sabe que é a Ucrânia, né? Todo mundo sabe. Esse minigame das bandeiras é o mais legal de todos, cara. Eu gosto. Vamos pra próxima pergunta, então. O lado que tiver a maioria dos players vive. Então, vou ficar aqui em cima. Onde tiver mais... Ah, é só ficar todo mundo junto. Aí todo mundo vive junto, né? É isso. Não precisa ninguém morrer, não. Resposta correta. Vamos pra próxima... Aí, galera. Todo mundo que chega no final consegue sobreviver. Boa. Ah, mas eles estão votando por bandeira de países de volta? Será? O lado com a menor quantidade de pessoas vive. Se for as bandeiras diferentes, a gente pode jogar. Mas se for bandeira repetida, daí não. O lugar com menos pessoas vive. E vamos ver onde que vai ter menos pessoas. Ah, eu vou ter que me escolher um lado aqui, né? Vou ter que escolher um lado. E aí? Será que eu morri já de começo ou não? Vou conseguir passar, pessoal. Boa. Vamos lá, então. Minigame das bandeiras. Luta de espadas. Não tô vendo teste de bandeira coisa nenhuma. Cadê minha espada? Só quero saber cadê minha espada. Não? Escolhi um lado. Será que eu vou ter que lutar contra todo aquele povo ali? Ixi, mano. Vai dar ruim pra mim. Ah, não. Significa que eu não vou ter que lutar contra ninguém, eu acho. Sai, sai. Acabei falecendo, galera. F pra mim aí, ó. Próxima rodada começando e pelo jeito será sobre marcas. Vambora. Que marca que é essa? É Walmart. Tem Walmart e Wallace Mart. Muito bom, muito bom. Walmart, certeza. E a resposta certa é Walmart. Vambora. Próxima pergunta. Vai abrir portinha, por favor. Xbox, Xbox. É aqui. Ou Roblox. O nome parece até similar, né? Mas não é não. Boa, galera. Aqui eu não preciso nem dizer que nós acertamos, né? Aí, ó. Vambora. O pessoal tá me dando oi aqui, cara. Ó. Tá dizendo assim, o lado com a menor quantidade de players é o lado que vai viver. Vambora. Então eu vou ficar aqui em cima, galera. Em cima da cerca. Aí quando a galera começa a cair, por exemplo, o lado da direita tá melhor. Eu vou cair pra direita, eu acho. Vixe, caiu um monte de gente pra direita, mas caiu muito mais gente pra esquerda. Então eu acho que foi uma ótima escolha. Boa. Conseguimos passar, pessoal. Adidas. Já sei. A maior competidora do outro lado ali, que é a Nike, né? Adidas. Alguém ficou pro outro lado? Ninguém ficou pro outro lado, não. Todo mundo veio pra cá. Abriu a porta agora. Próxima. Ah, não. Vem esse amigão aqui de volta. Vocês chegaram tão longe? Hora de um pouquinho de diversão. O que ele vai aprontar, será? Que marca que é essa, Ferrari? Ferrari. Eu acho que ninguém vai errar, porque são marcas, tipo, super famosas, né, que eles estão colocando. Então não tem como. O que eles poderiam fazer pra ficar mais difícil seria colocar um nome no meio e duas logos. Ó, Shell. E duas logos, uma com um pouquinho de alteração de um lado e de outro, né? Daí ficaria um pouco mais difícil. Mas aqui tá super easy. Beleza, Shell. Eu acho que aqui acabou, hein? Será que tem mais pergunta? Tem mais aqui do Superman ou The Flash? É o Superman, lógico. Lógico que é o Superman. Supramom. Você que escreveu. Eu acho que ele quis dizer Superman e digitou errado, né? E agora, Firefox. Firefox, aqui, ó. Não, cara, você vai cair pro lado do Google Chrome. Boa, boa, boa. Conseguiu se salvar ainda. Como é que você tá fazendo isso, cara? Como é que ele faz isso? Ah, ele caiu. Ele ficou preso ali no buraco, ó. Aí, galera, conseguimos vencer mais uma, boa. Eu fiquei gigante, galera, porque eu tava jogando um outro round ali que eu não gravei. Eu achei que eu ia voltar ao tamanho normal depois, mas tudo bem. O que que significa NBA? É a Associação de Basquete Nacional, esse aqui, ó. É desse lado. O outro não gravei porque era só sobre respostas erradas. Você tinha que ficar respondendo a resposta errada, entendeu? Pode passar? É isso. Resposta correta. Ficou engraçado, eu fiquei um gigante aqui, meu. Pergunta número 2. Em qual esporte tem um buraco em um... Eu acho que é golfe, né? Tipo assim, com uma tacada, com a tacada inicial, você já acertar o alvo lá, né? Daí eles chamam de hole in one. É isso. Ok, nada a ver, né? Até o Homem-Aranha tá aqui, cara. Tá concorrido esse game aqui, pessoal. Vamos ver quem vai sobreviver. Abre a porta. Quantos players em cada time de basquete? É, cinco players, né? Não é cinco em cada time? Tem que ser. O que você acha disso, Homem-Aranha? Cinco ou quatro players? Cinco, né? Bora. Abrindo a porta, pergunta número 4. Tá dizendo assim, time de basquete, que cores são dourado e ouro? Lakers ou Chicago? O Bulls, né? É o Lakers. O Bulls é vermelho. Chicago Bulls e Los Angeles Lakers. É isso aí. O que aconteceu? Que barulho foi esse? As pessoas ali que morreram, ó, eu nem vi a causa da morte deles. F, de qualquer maneira. Próxima pergunta número 5. Vambora, ó, meu querido. Acelera aí que nós estamos com pressa, beleza? Ah, tenho que ficar no lado com a maioria das pessoas, com a maior quantidade de pessoas. Vem pra cá. Meu Deus! Pra onde que vocês vão, cara? Meu Deus! Eu achei que vocês estavam mudando de lado. Eu ganhei. Ufa! O pessoal, era só todo mundo ficar do mesmo lado, meus queridos. Era só todo mundo ficar juntinho, que todo mundo ganhava. Ninguém precisava morrer.
Mas tudo bem, né? Como você chama uma pessoa que pega a bola no NFL? É o wide receiver, isso. No futebol americano, galera. Tem o quarterback que lança e o wide receiver é o que recebe a... Não é bola, parece um ovo, né? Aí, ó. Quantos jogadores tem cada time no cricket? Aí, meu amigo, aqui você me pegou. Eu não faço nem ideia. Eu vou ficar desse lado porque tem mais gente. É aqui, desse lado. 11 players ou 13? Isso. O pessoal aqui do servidor tá manjando do cricket. Cristiano Ronaldo. Aqui, ó. Como você chama a pessoa que tenta bloquear a bola no futebol? Goleiro! Goleiro! Meu Deus do céu! Como que eu errei, cara? Eu tava lendo a pergunta, não! Acabei falecendo, galera. Pelo menos eu vou voltar ao tamanho normal agora, né? Mas então tá aí, pessoal. Essa aqui foi a gameplay do Deadly Decisions no Roblox. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Se gostaram, não esqueçam de deixar o seu joinha, beleza? Compartilhe aí com seus amigos nas redes sociais. E até o próximo vídeo. Valeu, galera. Tchau, tchau.